Vai ter muito trabalho pela frente. Como é que a gente vai fazer uma eleição municipal no Rio Grande do Sul? Você acha que é o caso, inclusive, Sakamoto, de adiar as eleições municipais do Rio Grande do Sul? É uma conversa ainda muito inicial, mas se começou já a pensar sobre isso. O Tribunal Superior Eleitoral tem, tem analisado, tem discutido isso. Eu acho que é um pouco cedo para para se discutir, para se falar isso. Vai depender de quanto a tempo a água. A água baixar, e eu acredito que é importante manter a. Uh, quer dizer, é, é importante que o tema do que aconteceu no Rio Grande do Sul faça a discussão da eleição municipal, agora, né? A memória do eleitor, como a gente fa sempre fala, ela costuma secar quando as águas abaixam de uma inundação, de um deslizamento. Então. É, eu acredito que. Ah, mas as pessoas não terão como que a gente vai estar dedicado à reconstrução. A reconstrução não vai demorar meses, vai demorar anos, vai ser década para poder recuperar tudo que foi perdido. E eu acho que sim, né? que deve-se, na verdade, que o eleitor precisa ter o, o benefício de poder julgar, inclusive, qual foi o comportamento dos seus prefeitos em resposta à crise. E a proximidade disso com outubro, é claro. Tendo estrutura, águas baixando, cidades operando normalmente, se reconstruindo. essa é, Esse tema da, da, do atendimento, de como os prefeitos agiram, do que os prefeitos fizeram antes. Né? afinal de contas também ações de, anteriores podem ter contribuído para a gravidade do que aconteceu que como é que eles agiram durante a crise como é que eles estão agindo depois da crise tudo isso eu acho que tem que ser analisado e acho que é uma boa oportunidade para que isso aconteça na, em outubro então tendo estrutura né, e tendo como eu acho que há um ganho Inclusive em cidadania e em política, se os eleitores puderem avaliar com a lembrança fresca do que aconteceu, os fatos desta tragédia nas eleições municipais de outubro. É. Vamos ver, acompanhar, é, tem até reportagem também sobre isso sobre essa discussão da. da...